No vídeo com vocês, Hokage Live. Esse não é Hokage Live, eu sou Hokage Live. Bem, galera, e hoje nós viemos com um tópico, um vlog. Aquela ali, a soldada Jéssica. Manda um oi aí, Jéssica, pro YouTube. Bem, galera, nós vamos falar um tópico muito interessante. Quando a pessoa vai no banheiro, pra você não ter aquela, como eu posso dizer, aquela desagradável palavra, eu vou cagar. Podemos usar outras formas. Tipo assim, ó, fala um Eduardo, quando tu vai no banheiro tu fala o quê? Número 2. Ó, 1. E tu, Jéssica? Eu não falo nada, eu vou ir. Vai lá e solta a massa, né? Eu não falo nada. Bem, galera, a gente pode falar que a gente vai fazer um trabalho de pedreiro. Mexer a massa. Ou pode dizer, vou passar um fax. Cortar o rabo Pinchar do... o banheiro. Pinchar, olha lá. Cortar o rabo do macaco. Se não, Pelé a nadar. Jogar a moeba fora. Ei, Lucas, quando tu vai no banheiro, tu fala o quê? Tá igual a Jéssica? Depende do que eu falo com ele. Se eu for olhar no espelho, eu falo de carregar. O quê? Se eu for olhar no espelho, eu vou falar hora de carregar. Como é que é? Pagar mais aquelas bolas daquele bicho pra tudo, não. Vamos tomar no cu. Não, o tópico é o seguinte. Como eu posso ir ao banheiro sem falar aquela palavra? Eu vou cagar. Eu vou dar um barro ali. Sei lá, mas não estava fazendo dia dois. Eu vou tomar aqui de E tu, Isaac, quando tu vai no banheiro, tu fala o quê? Xixi? Não, pra fazer o número 2, tu fala o quê? Eu? É. Eu não faço banheiro, não, eu do lado do fofinho. Essa cabra aí. Exato, mas mamãe tem que pegar meu carregador lá na casa. Bem, a maioria das vezes eu falo que vou jogar o lixo tóxico fora. Ah, mentira, tu vai dar uma cagada daquela. Tu não falou que ia cortar o rabo da macaca ali agora? Vai. Dá a chave. Bem, galera, Dá a chave aí, moço. essa menina ri de qualquer coisa, gente. Não assista o vídeo desses. Desocupados não, né? Tem nada pra fazer e fica gravando. Não, eu tô fazendo, tô gravando. O Meu povo e minha pova. Eu não sei porque tava chovendo. Aí é com o Sidney. Eu não sei porque o Sidney tava indignado porque saiu e só pegou um aluno. De ônibus só pegou um aluno. Sério. Os restos veio tudo com os pais. Vai pegar uma alma. Não sei, tem que ver. Bem, galera, então eu acho que o vídeo termina por aqui, porque ninguém tem mais algum tópico, tem mais algum aí? Vai soltar um bar, vai fazer um Nescau, jogar Todd fora. Vai fazer um brigadeiro. Vai fazer a cobertura do bolo de chocolate. Bolo de farinha, Sérgio. Olha ali, ó. E tá comendo. Entendeu? Tua bunda. Bolo de farinha, Sérgio. Olha ali, eu vou ali o que soltar o que a Activa mandou. Aquele momento que a pessoa pede manga com limão. Ou manga com leite. O que você acha sobre isso? Horrível. Sabe que manga com leite mata? Manga com leite mata. Isaac, toma manga com leite. Eu não sabia, não. Sabia disso não? Não, eu sei que passava mal, mas matar. Não é não, ô, manga com leite não mata? Ô, pode entrar com bicicleta Não aqui tem não. nada, não. Manga com leite não mata? Quê? Manga com leite? Manga com leite não mata? Mata. Yo! Entendi. Mata, sabe o que é? É ficar sem comer. Exato. Come manga com Quer uma leite, cobertura de tá? chocolate aí? Come manga com leite. Eu vou Bem, galera, então ficamos por aqui nesse vídeo. Deixe seu like aí. Vamos caçar o que fazer para estar assistindo os vídeos desse bosta aí. Bem, galera, fique na paz aí. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários aí. Como sempre, deixe seu joinha pra gente continuar fazendo esses vídeos retardados que fazemos. Nós amamos fazer esse vídeo, eu sei que vocês amam assistir a gente. É nóis, hashtag tô emocionado. Então até a próxima. Se liga no canal aí. Se você não é inscrito, aqui embaixo nessa telinha, nesse quadradinho vermelho vai estar inscreva-se. Se inscreva aí para acompanhar os vídeos do canal. Ó, tô tendo um ataque de riso. Tudo bem, menina? Engasgada? É, começou a catar.
Fala um oi aí. Fala aí, Nafagás. Falou, galera! Porque é Pokémon.